Hoje o presidente Jair Bolsonaro já se pronunciou, né? Dizendo, voltando atrás, né? De certa forma. E você também já se pronunciou chamando de rendição humilhante. Essa atitude, essa nota aí publicada pelo presidente Jair Bolsonaro, te trouxe mais vergonha do que alívio, Ciro? Olha, mais vergonha do que alívio. Algum alívio eu tenho, porque eu venho temendo que inocentes paguem pela escalada violenta, escalada de uma retórica irresponsável, em que o chefe da baderna virou o presidente da República. Veja, o presidente da República é o elemento simbólico da ordem democrática, do Estado de Direito, da paz pública, não é, do respeito à diversidade, da tolerância entre os diferentes. E nós temos um presidente da República que se transformou no principal agente da baderna, do caos econômico, do caos social e da exasperação radicalizada de ódio entre brasileiros. Não é? Isso é muito grave. Portanto, na medida em que ele solta essa carta, a gente tem que desconfiar, porque do Bolsonaro a gente tem que desconfiar tudo. Ele é um ser muito vil, sabe? É uma pessoa, porque, veja, eu tenho uma discordância importante com o ideário dele, com a forma com que os adeptos dele, os entusiastas dele se movimentam, agem, interagem na sociedade, mas um comandante não deixa os seus feridos no campo de batalha. O tipo mais vil de covardia, de pusilanimidade, de vileza, é esse que o Bolsonaro cometeu. E cometeu porque não conseguiu o objetivo dele, que era incendiar as ruas, né? Pelo gosto dele, teria havido muitas mortes, teria havido a depredação de instituições e prédios públicos simbólicos, assim como o prédio do Supremo Tribunal Federal. Trabalhou por isso durante quase 3 meses, envolveu dinheiro público, envolveu pessoalmente a convocação por ele, envolveu muito dinheiro privado, clandestino, brasileiro e estrangeiro, e não funcionou, porque a população brasileira está muito machucada, Daniel. O nosso povo, mesmo que seja simpatizante dele, está machucado por uma agenda que é muito prática, muito objetiva e muito cruel. Nós temos hoje no Brasil ao redor de 15 milhões de pessoas desempregadas, 6 milhões de brasileiros desistiram de procurar emprego, é quem o IBGE chama de desalentado. 40%, ou seja, 4 de cada 10 trabalhadores brasileiros estão na mais grave informalidade da vida do trabalho brasileiro de todos os tempos. A inflação voltou pesada, você sabe, eu tenho uma responsabilidade com o real, eu ajudei a fazer o real sob a liderança desse grande mineiro brasileiro extraordinário, Itamar Franco. É? E nós estamos tendo a pior inflação, especialmente uma inflação muito cruel, muito perversa, porque é uma inflação para os pobres. É uma inflação que, quando você se aproxima da cesta básica, vai para uns 12%, e quando vai para os aluguéis, quando vai para as tarifas de energia elétrica, quando vai para a tarifa, enfim, para o preço do óleo diesel, que está entranhado no frete de tudo, chega a 34% em 12 meses. Portanto, é uma vida muito difícil. Se assassinaram no nosso país, Daniela, 58 mil pessoas nos últimos 12 meses. Sabe, por onde você olhar, nós estamos chegando próximo de 600 mil brasileiros mortos por uma doença que tem vacina e que agora nós sabemos a vacina atrasou gravemente, porque no submundo do governo Bolsonaro, não é, policiais, generais, pastores, ou vamos citar isso no singular, um pastor, não é, estavam trabalhando para fazer corrupção, roubalheira na vacina. Eu que pensava, com a minha longa vida pública, já ter visto de tudo, jamais imaginei que eu fosse testemunhar e sentir essa sensação de náusea, não é, que eu senti quando tomei conhecimento, que duvidei que fosse possível verdade, não é? Mas era assim, atrasaram a vacina porque estavam preparando as dificuldades para vender facilidade e corromper, roubar dinheiro com superfaturando vacina. É muito problema para um povo, não é, para ver no dia seguinte, a sua estrutura política rasgada em conflagrações odientas, superficiais, deixa que eu chuto, ódios tremendos, paixões infantis. E isso realmente me deixa aliviado que isso não tenha se desdobrado no que aconteceu. Mas eu acho que é muito mais provável que seja mais uma grande mentira do Bolsonaro, que na verdade é um grande covarde, é um pusilânime, é um vil. Desculpe as pessoas que estão me ouvindo, mas poucas vezes eu fiquei tão indignado com o comportamento de um homem público como eu tenho ficado com esse comportamento covarde, vil, né, do Bolsonaro. Você veja um camarada preso, jovem, acreditou nas baboseiras do Bolsonaro,
fugiu do país, abandonou a família, abandonou a profissão, agora lá vem ele preso, o outro está preso, enfim, vários processados, e o Bolsonaro vai e solta uma carta dessa, e eu já botei na minha nota, não duvide de que por trás dos panos o senhor Michel Temer está tentando costurar um acordo, que é um acordo de cúpula contra o Brasil. Eu espero que o judiciário brasileiro se compenetre e tenha a conduta coerente com aquilo que nós estamos assistindo de verdade acontecer. É um golpista que foi frustrado e agora está acovardado. Vamos vigiar, porque não duvide que o Michel Temer ofereceu ao Bolsonaro para ele se expor de forma tão covarde e tão vil ante os seus próprios feridos que ele deixou no caminho e fugiu, é algum acordo. Não duvidem disso, vamos todos ficar atentos. E eu desconfio que essa semana o julgamento do fórum privilegiado do filho dele, Flávio Bolsonaro. Porque tudo que o Bolsonaro quer é proteger a família quadrilheira dele. Com relação às manifestações do próximo domingo, são manifestações que são convocadas pelo MBL, a priori, que foi um movimento que também convocou as manifestações de rua que levaram ao impeachment da presidente Dilma. Essa estratégia do PT, tanto a nível nacional, aqui em Campos também o PT ontem se manifestou que não vai às ruas porque é um movimento do MBL, é um movimento que tem que ser esquecido, esse passado tem que ficar para trás pensando numa agenda futura, pensando numa ampla aliança de forças democráticas? Vamos entrar na casa de uma pessoa, uma família da periferia de Campos. Vamos entrar na casa de uma pessoa da periferia de Campos, como eu tenho procurado fazer e estou mostrando nas minhas redes o que é a vida real do povo. Essas pessoas estão desempregadas, essas pessoas estão vendo a energia subir de um jeito tal que não podem pagar, vem a companhia de energia e corta a energia. Essas pessoas estão cozinhando uma vez por dia para fazer a comida toda de uma vez só, porque o gás está impagável, e guardam a comida para comer fria ou esquentando no micro-ondas, que vai cair na conta de energia. Essas pessoas estão desempregadas, essas pessoas estão humilhadas no SPC, e o país está completamente paralisado por uma agenda sectária, radicalizada, não é? De ódios e paixões, antecipando 2 anos praticamente a sucessão federal e antecipando sem debater estes problemas. O desemprego, a carestia, o jeito de consertar o preço da gasolina, o jeito de consertar a volta dos empregos, etc., etc., porque o Bolsonaro virou o chefe da baderna do caos social e econômico e o Lula vive, né, do quanto pior, melhor. Quanto mais desastrado for o Bolsonaro, melhor acha o Lula e o PT, porque a vida inteira foram isso. Sempre fizeram uma aposta no quanto pior, melhor dos outros. Mas então, vamos ver agora. Nós precisamos interromper isso. Como é que a gente interrompe isso? Não é porque o governo é ruim, é porque cometer o crime é com o impeachment. E o impeachment exige 3/5 da Câmara Federal, Arnaldo. Exige 307 deputados votando sim para que o impeachment possa começar a ser deliberado numa comissão mista, não é? Que depois de votar, vai para o plenário, depois vai para o Senado. O do Collor foi muito rápido. O da Dilma durou 8 agônicos meses. Não é? Então o Brasil precisa deslindar isso. Ou seja, e nós da oposição só temos 130 votos. Ô meu irmão, raciocine. Vamos raciocinar sem paixão. Nós só temos 130 votos e temos obrigação de interromper a agonia do nosso povo, restaurando a governança do país. Porque o impeachment é a única forma da gente resolver isso, ou então nós vamos nos arrastar com esse cadáver político, que é o Bolsonaro, criando caso todo dia, agravando, aprofundando os problemas, até lá na frente, para o Lula ganhar a eleição, na lambança, sem explicar nada, sem propor nada, sem assumir compromisso com nada nem com ninguém, e reproduzindo as mesmas velhas práticas de ladroeira, de compadrio, de demagogia, de promessa mentirosa, só que o Brasil mudou muito profundamente. O problema hoje é o mais grave da história. Então, se isso for verdade, nós da oposição temos obrigação moral com o Brasil de dialogar com a direita. E dialogar com a direita não significa concordar com ela em nada. Significa fazer um acordo na única providência que nós podemos fazer juntos hoje, que é o impeachment já, para abreviar a agonia e o sofrimento da nação brasileira e punir os crimes de responsabilidade do senhor Jair Messias Bolsonaro. Quem não entender isso, não está a serviço do Brasil, está a serviço do seu ego, como é o caso do Lula. Eu volto a lembrar, o Lula ficou contra o Itamar, o Lula ficou contra o Tancredo, o Lula ficou contra o Plano Real,
Por quê? Porque se não for ele, depois ele de novo, o Brasil que se ferre, porque ele vive disso. O Brasil tem que se desastrar para ele se oferecer como pai da pobreza, o grande amigo dos pobres, numa grande mentira. Uma grande mentira que, outra ocasião, a gente explica por que o Lula manipulou a taxa de câmbio, criou uma onda de consumismo e quebrou o Brasil. Veja, quem quebrou o Brasil não foi o Bolsonaro, foi a Dilma. Caiu 7% o PIB brasileiro. Nunca houve isso na história do país em 2 anos. A Dilma botou o Levi, a Dilma botou... Percebe? A direita não pode confraternizar com a direita. Cara, o Lula estava agarrado agora, essa semana passada, com o Renan Calheiros. Agarrado com o Eunício Oliveira. Se fosse sincero, o PSB, nossos companheiros, votaram no impeachment da Dilma. O Renan presidiu o Senado, que fez o impeachment da Dilma, fez discurso. O Eunício Oliveira, que presidiu o Senado, votou o impeachment da Dilma e fez discurso. Eu lutei muito contra o impeachment da Dilma, e o Ceará foi o único lugar do Brasil que deu 2/3 dos votos contra o impeachment. Aliás, o PSOL estava nas jornadas de rua do ano daquele esquisitíssimo 2013 lá, o Vem Pra Rua, o MBL, o PSOL estava junto contra a Dilma. E aí vem com esse papo furado, nós precisamos respeitar a dignidade do povo brasileiro e cumprir nossa obrigação. Então eu vou para Paulista dia 12, não é? Eu tenho processo contra o MBL, fui processado por eles, tenho diferenças insuperáveis por eles, tive confusão pessoal com gente deles, e daí? Qualquer que seja o risco, qualquer que seja o sacrifício, eu vou lá cumprir o meu dever, a minha obrigação. Reunir o Brasil, tentar reconciliar o Brasil para fazer o impeachment do Bolsonaro, encerrar essa onda de crimes que o Bolsonaro tem praticado e sinalizar para uma reconciliação do país. Essa é a minha tarefa.